palavrinha com nós aqui, cada um, entendeu? Ah, meu irmão, você fala melhor do que eu. Não, mas eu começo com ele, eu começo com o Luciano. Vamos lá. Ô, Luciano, o seu trabalho é empreiteiro? Empreiteiro, é. Faz quanto tempo você trabalha? Na obra convencional. Isso. Obra convencional. Só que há uns 10 anos, mais ou menos, que nós conhecemos o Piva. Uhum. Aí fizemos duas edificações para ele, solo cimento, ecológica. Aí nós ficamos nesse ramo, entendeu? Aí você começou a entrar em contato com esse mundo da terra, da bioconstrução. Sim, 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 sim. O que você achou no começo, quando ele propôs alguma coisa diferente do que você conhecia? É, eu, pra mim, no momento, eu não vou mentir. Eu achei meio, entendeu? Eu não consegui, porque tinha um alinhamento. A gente está acostumado a trabalhar na perfeição. E a obra ecológica, ela tem uma outra característica e um outro visual que a gente não estava acostumado com isso daí, entendeu? Uhum. Na hora até incomodava, assim. Mas aí eles falaram que não tinha problema, entendeu? Fica algumas coisinhas meio fora do que você estava acostumado. É, fora padrão, do padrãozinho, né? Que a gente estava acostumado, que aprendeu a trabalhar na vida, que a gente só faz isso aqui, né? É, mas você falou pra mim que o seu avô... Você viu? Não, meu avô, sim. Meu avô fazia as edificações, os ranchinhos dele, tudo de pau a pique, já cobriu de bambu, entendeu? Olha... E a gente vinha, cortava o bambu na lua. Então, mas você viu fazer isso aí? Vi, pô, participei. Participou, amassou barro também? Macei barro, entendeu? E por que que o vô usava essas construções de pau a pique, você lembra? Era rancho ou era casa? É, tinha casa. A casa, de moradia. É, tinha uma casinha que lá, que toda a família era pedreiro, e fez de broca, ele não queria. Ele, não, não quero isso, foi contestado mesmo. Mas os filhos fizeram, entendeu? Aí ele mesmo falou, eu mesmo vou fazer. Ele teve um infarto, entendeu? E um lado era meio ruim, mas ele mesmo, do jeito dele, ele mesmo fez. Aí nós fomos ajudar. Vocês foram ajudar, né? A ampliação que ele queria da cozinha do jeito dele, entendeu? Aí foi feita a cobertura, foi feito o pau a pique, o fogão de lenha do jeito que ele queria, entendeu? Você lembra do fogão de lenha? Ele queimou com o vermelhão ou era de terra mesmo? Como que era? Não, era de vermelhão. Vermelhão, né? Legal. Então, o pau a pique que eu conhecia, né? Eu nunca tinha visto desse jeito aqui. Era com os barrotes, né? Que era aqueles pau roliço. E depois você fazia as ripas de bambu. De bambu, é. Então, e aqui é com essas ripas aí, né? É, não. Esse daqui nós fomos feito com a madeira peroba rosa de demolição. Uh-huh. E as ripinhas de garapeira, entendeu? Só que isso aqui é resto de madeireira que eles doaram pra nós. Eles doaram, olha doaram que legal. Doaram pra nós. Aí nós temos uma máquina aqui, nós tiramos elas com 2,5 centímetros. Entendi. Era entendeu? Sobra de garapeira que vocês sobra, conseguiram. Sobra, é. Nós ganhamos essa sobra de madeira e fomos lá buscar. Escuta, mas é porque você é amigo do cara ou é porque é normal? Não, é amigo do... É amigo. Não, mas eles doam. Eles essa. Doam? É, esses retalhos não tem padrão pra eles vender. Eu entendi, mas por exemplo, eles não vendem pra pizzaria, gente? Que... Não. É doado mesmo. É doado, entendeu? Isso aqui é doado. Não, eles jogam fora isso aqui. Interessante. Aí se você conhecer a pessoa, você consegue pegar elas um pouquinho mais grossinhas, entendeu? Foi o alemão da madeira que forneceu pra nós, entendeu? Tá. O alemão da madeireira que falou que precisar lá, ele... Que legal. Fornece. É, pode fazer propaganda, se ele tá doando, né? Sim, ele tá doando. Ele é. Onde que é? Lá no Alto da Ponte, não? Não, essa é uma madeireira lá no Putim. E a sede é em Caçapava. Vai aparecer um monte de gente pedindo madeira pra ele lá e vai começar a vender. Não, mas né, ele não. Esse aqui ele doa mesmo, ele é um cabulão, é gente boa. Esse aqui ele não tem utilidade na madeireira. Tá. Fugiu do padrão, mas pra esse serviço aqui, uma garapeira aqui, ó. Aham. É impressionante, ela não vai, ela vai trabalhar junto com a madeira que é de lei. Pois é, e vocês grampearam, né, isso aí? Toda foi feita grampeada na pneumática. Se você, a garapeira aceita prego? Bem não. Aceita. Mas o grampear é bem mais rápido. Muito, né, mais rápido, você não consegue fazer uma parede dessa com a pneumática, você faz muita, entendeu? Tá certo. No prego é mais dificultoso. Tá faz certo. Também, mas é mais dificultoso. Então, você falou que trabalhou com solo cimento, né? Sim, solo cimento. Vocês fizeram tijolo na obra, é isso? Né? Não, o tijolo nós compramos de uma empresa já. Uh-huh. E fizemos duas casas, entendeu? Telhado verde.
Fez telhado verde? Sim, telhado verde. E você vendo essas coisas, né? Porque agora eu sei que você conseguiu comprar um terreno, né? E vendo essas coisas, você arriscaria fazer construção desse... Com certeza. Com certeza? Com certeza. Mas por quê? Porque no momento que a gente não estava trabalhando na obra, mas a princípio que você está nela, você vê o contato, a energia que ela te traz, é outra coisa, entendeu? Não é a mesma coisa no convencional. Porém, ela pode dar a mão um trabalhinho, o custo é bem mais reduzido. Ela não tem custo, porque todo o procedimento dos material, você consegue adquirir eles, entendeu? E a terra é barata, né? E a terra é barata. É. E a terra, quando você não tem ela do lado da sua casa também, né? Quando não tá tendo, é lá que tem bastante, entendeu? É. A matéria-prima eu tenho. O bambu eu vou ter, não vou fazer, dono. Que foi feito aqui, entendeu? Certo, você vai fazer. Mas vou fazer o tradicional, que é o antigo, já atrás eu vou fazer, entendeu? Que legal. Vou fazer, com certeza eu vou fazer. Escuta, mas você falou de energia. O que, que é, quando você fala energia, o que, que é? Que você sente diferente dentro do lugar? É isso? Sim, corretamente. A energia é outra. É. A energia é outra. Porque eu sei. Porque você tá mexendo com o barro, entendeu? É uma coisa que mais terapia, não é um trabalho daquela de loucura, entendeu? Ah, tem que fazer alvenaria, eu tenho que, entendeu? Aqui não, aqui é uma terapia. Uhum. Você vai, você tira a medida, vê as coisas, começa a grampear, as coisas começam a acontecer. E é dia após dia que o trabalho tá sendo feito. Aí você vê uma parede daquela vermelhinha, pô. É uma outra coisa. Porque o convencional já está acostumado, entendeu? Tá. Esse ecológico já é bem diferenciado. Então vou fazer uma pergunta. Você falou que é terapia. Você também bota o pé no barro, bota a mão na massa? Sim, bota a mão na massa. Bota? Bota. É, para poder sentir, para poder falar. Sim, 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 sim. Tá sim. Certo. Então, você vai construir lá nesse novo terreno que você comprou, né? Qual que é a sua ideia que você vai fazer lá? Que jeito você vai fazer? Qual técnica que você vai usar? Então, eu vou usar a técnica do pau-a-pique. Do pau-a-pique. É, vou usar o adobe também, que eu acho que é o adobe, é o tijolo, sabe? É o tijolo feito. Que a gente mesmo faz. Sem queimar, né? Sem queimar. Eu vou fazer nessa massa mesmo, que eu achei que essa massa é legal. É boa, né? É boa, entendeu? Então, essa casa tem aquele muro, né? Aqui embaixo, que é de taipa de pilão. Você já conhecia, não? Não. Também não. Não. Foi a primeira vez que você viu. É, essa que quando nós entramos na obra, essa obra já estava concretizada. Ah, já tá. Na altura da laje, no meio do tijolo aqui, ó. Daqui pra cima nós começamos a fazer. Ah, é porque vocês pegaram de outro, né? Que sim, tá certo. Sim. Então você não viu fazer o type de pilar? Não, não. Mas não tivemos na obra. Tá certo. Ô Luciano, mas é isso aí, olha, você falou super bem. Foi muito legal, gostei. Esse depoimento é importante porque eu acho que não é só os arquitetos e engenheiros que estão falando, é o empreiteiro e os peão que eu espero entrevistar aí. Se tiver muita vergonha de falar. Falar do jeito que ele falou aí, pode esquecer. Não, pode esquecer, você não quer nem tentar. Não, vai tentar. Tem que falar a sua. Não, mas você não quer falar nem o que, que você acha desse negócio? Não, eu acho super interessante, porque pra mim isso aqui é novidade também. Então, você nunca tinha visto. Nunca primeiro tinha lugar visto, que não. Você trabalha. Primeiro lugar. É, como que é o seu nome? Gemerson Alves Cordeiro. Emerson. Gemerson. Isso. Nome diferente. Ô Gemerson, mas... Trabalhou por lá e tá só pela lógica. É, mas aqui, né, eles, né? Aqui é a primeira... Isso aqui pra mim é novidade. Trabalhei com a obra ecológica junto com o Luciano. Tá. E você vem acompanhando ele. Com o Piva também, já faz um tempo que nós trabalhamos tudo junto. Aham. Uh-huh. Então isso aqui já é novidade. Eu vim conhecer, que aí quando a gente entrou aqui, o YouTube também... Comecei a pesquisar um pouco mais no YouTube pra gente estar inteirado. Uhum. Inteirado, porque às vezes a gente tem sempre uma dúvida. Sim. Então a gente acaba atirando essas dúvidas. Dá uma corridinha no YouTube, a gente. Eu tenho vídeo no YouTube de pop. Você tem? Também tem. Não sei se você viu. Então, lá. Igual ele falou, eu tô super interessante. Igual também tem um pedacinho de terra, eu também tô pensando em fazer assim também. Ah, é? É, tô pensando em fazer Power assim também. Power Peak também. Olha que por legal. Por causa do quê? A energia. Você não precisa usar ar-condicionado. É. Porque quando o tempo aqui fora está muito úmido e aqui está muito seco, essa matéria ela traz a umidade para dentro da casa. Uh-huh. E quando está para fora, ela joga tudo para fora. Quando a umidade está aqui dentro demais, ela joga tudo para fora. Uh-huh. Então ela trabalha assim. Então ela trabalha junto com a natureza, trabalhando tudo junto, conjunto completo.
Escuta, o Gamerson nasceu onde? São José dos Campos. É. E você trabalhava com alguma outra coisa antes? Trabalhei sempre com o Luciano. Sempre com ele? Hoje eu sou um profissional, graças a ele aí, que deu a oportunidade pra gente, né? Já, eu trabalho com ele desde os meus 12 anos de idade. Tá certo. Hoje eu tô com 45 anos, então já tenho algum pouco de profissionalismo. Você tem uma caminhada, né? Eu tenho uma caminhada junto com ele. Escuta, você vai construir na roça, mas aí você vai largar essa profissão sua ou não? Ó... Não vou largar, porque o mercado agora ela está adquirindo, está tá em alta, tá né? em alta sobre isso aí, sobre a taipa, sobre a pau a pique e o cimento queimado, entendeu? Tudo vai estar tá voltando às origens antigas. Pois entendeu? Então, eu vou te falar assim, eu recebo pelo menos uma vez por semana, eu recebo pedido de pessoas que querem fazer bioconstrução e não tem gente que sabe fazer. Então, se vocês aprofundarem nisso aí, eu acho que é uma então, boa. Então, esse é o mercado que a gente tá tentando seguir. Vamos legal. Seguir. Se a gente tiver as oportunidades, a gente vai seguir sim, com certeza. Você trabalha junto com o Luciano? Trabalho junto com ele. Então, tá bom. Eu vou depois ver se o Luciano permitir, vocês também, dar o contato de vocês, porque... Sim. Tupi, vou falar com o Piva, também que eu não quero roubar vocês do Piva. Sim. Não, pode sim, tá, sem problema nenhum. Legal. E eu tô super contente, porque é algo que eu posso buscar pra mim também. Então, eu perguntei pro Luciano assim, uma coisa de energia. Quando ele falou... quando você fala energia, o que você quer dizer? É bom porque você está buscando da natureza. Você não está agredindo o meio ambiente, entendeu? Você está buscando, agora ele falou, madeira de demolição, tijolo de demolição. Uhum. Então a gente está tirando ali aquela para não poluir o Entendi. Nosso planeta. Então nós estamos ajudando na ecologia. Tá, mas tipo, a sensação que você tem dentro de um lugar que foi fechado com terra e, em relação ao cimento? Eu acho que, sei lá, assim, não tem uma palavra correta para dizer, né? Que você vai se sentir bem melhor aqui dentro. O ar aqui dentro vai ser melhor, entendeu? Eu tô mais... que diz que o inseto, ele também não fica muito dentro do ambiente. Uhum. Pernilongo, essas coisas, por causa que é barro. Uhum. Entendeu? Então, eu acho que é isso aí. Então, é busca da natureza e acaba nos ajudando melhor ainda, entendeu? Legal. Aí, você falou super bem, Gerson. Obrigado, viu? De nada. Valeu. Vai aparecer no canal lá. Valeu. Chico Abelha. Chico Abelha, Chico puxa Abelha. Lá. Procura lá que você vai achar. Tá, vou me inscrever no canal falou, lá. Falou, obrigado. De nada. Tchau. Vamos ver se as crianças querem falar lá embaixo. Quer falar com falou super bem, cara. Falou mesmo, falou mesmo. Eu quero. Gostei. Quero falar com o pessoalzinho lá no... Tá tudo lá embaixo, né? Tudo lá embaixo. Então vamos lá. Vamos descer lá. Fazer as mesmas perguntas que eu fiz pra vocês. Eu sei que no começo ninguém quer falar, né? Ei, Júlio. E aí, turma? Alguém quer falar aí? Não, vai lá, vai. Termina aí. Termina aí. Você? Eu? Ô, gente, não perca a oportunidade de ficar famoso no YouTube. É. Termina aí. Ô, Galdino, foi você que falou antes pra mim que você tá dormindo melhor depois de trabalhar na terra? Ah, sim. Chegar em casa, papo. Legal. Ô, Galdino, você é um que fala... Você tem quantos anos? 19? 17. 17 anos. E você vai pra roça com seu tio lá. Por que você vai largar estudo e coisa? Ah, eu não gosto de cidade, não. Cidade é ruim, né? Tô mais ficando meio de gado. Começar com as vacas, entendeu? Mexer com as vacas. É. Legal. E você, como é que é seu nome? Luiz. O Luiz. Você já tinha visto construção com terra, não? Só pela internet. E o que você tá achando? É bom. É bom pra quê? Pra melhorar a força das pernas? Academia de graça. Academia de graça. Legal. E você que não tava ontem aí, como é que você chama? Manuel. Você trabalha com a turma, Manuel? Não, começando hoje. Ah, tá começando hoje. Você já tinha visto isso aí, não? Trabalhando, né? Ah, você trabalhou. Mas você já tinha visto construção com terra, assim? Já. O que era? Era pau a pique? Era adobe? O que era? Você lembra? Barro mesmo. Era barro, desse jeito aí. É. E vocês botam fé nisso aí, não?
Ou vocês estão fazendo só porque tá empregado? Negativo. Positivo? Não acredito. Então tá bom. Beleza. Faltou um, né? Cadê? Tá fugindo lá. Ih, esse aí fugiu. Olha uma ali, rapaz. Como que é seu nome? Wellington Fernandes Amâncio. Wellington, você é daqui de São José, não? Sim, sou daqui. Você trabalha com o Luciano faz tempo já, não? Ah, faz uns 2 meses, 3 meses. Ah, então é de pouco tempo. É de pouco tempo. Então é a primeira vez que você tá vendo mexer com terra. É a primeira vez. Com essa obra aí, é a primeira vez. Você nunca tinha visto isso? Nunca, nem tinha visto essa obra aí. É. E você tá botando fé, não? Ah, boto. Bota. Tá ficando bom, tá ficando bonito. Tá ficando bonito? Tá ficando bonito. Não, bonito, tudo bem, eu concordo, mas você acha que vai ficar forte? Ah, vai. É. Vai. Legal, é isso aí. Gente, obrigado, então. Vou entrevistar o arquiteto e o dono da casa, então, depois. Para pregar as ripinhas, é. Foi com aqueles grampeador pneumático, ah, é? Né? Uhum. Super fácil. Mais fácil do que amarrar bambu, né, muito cara? Muito mais fácil. Foi pum, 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 rapidinho fez. Olha só. É. Ah, das ripas, né? É. E essa ripinha ela parece ser bem fácil também, ela é fininha. É. Né? Bom, nós podemos começar a partir disso já. Ricardo e Pedro. Mais uma obra que uma parte é construída com terra e outra com alvenaria convencional, né? Então, eu queria que vocês contassem, né? Como é que vocês abordam a pessoa, assim? Você propõe um projeto, a pessoa vem já querendo a coisa com terra? Como é que é? É, acaba que o pessoal nos procura por saber que a gente trabalha com isso, né? Uhum. Então... já é difícil trabalhar em condomínio fechado. Aqui foi uma exceção, que é essa casa no condomínio fechado. Porque o público de condomínio fechado não está muito interessado nesse tipo de obra, né? Certo. Por enquanto. Eu acho que vai isso também, aos poucos, vai mudando. Né? É. Pois é, então uma das coisas interessantes aqui é que está usando terra na área urbana, né? Que até agora eu vi pouco. É. Vocês estão começando a ver isso acontecer também. Olha, tem uma outra colega nossa que fez, a Carol, né? Uhum. E o marido dela fizeram uma casa grande de taipa de pilão, num outro condomínio aqui. Né? E adobe, né? E adobe e taipa de pilão. Adobe e taipa de pilão. É. A casa inteira? A casa inteira. Uhum. A casa inteira. Bem, um projeto lindo deles, né? Assim, como o projeto, né? Muito bacana. Mas de pau a pique, eu acho que é a primeira. A primeira. No condomínio aqui em São José, que eu saiba, até no perímetro urbano, assim... cidade mesmo, acho que é a primeira. Então, isso foi uma coisa que me deixou curioso. Como é que é a legislação? Você pode usar a terra, então, para construir aqui dentro do perímetro urbano? A prefeitura não tem nenhuma normativa sobre isso, né? A gente vai aprovar um projeto, eles querem saber residencial unifamiliar, né? Uhum. O perímetro da construção que vai ocupar no terreno, estão muito preocupados é com os recuos, né? Uhum. O vizinho, da rua, dos fundos, isso... respeitando esses limites, é isso que a prefeitura exige, né? Tá. Mas também o adobe e a taipa de pilão, por exemplo, já tem norma da ABNT. Já está regularizado. Isso aqui já tem... Porque eles são estruturais, é isso? Porque a gente entrou com a norma para... Foi um processo nessa rede Terra Brasil, que a gente faz parte... É até legal quem se interessar, olhar na redeterrabrasil.net. Uhum. Né? Tem muita coisa sobre construção com terra lá. Tudo. Tudo. Acho que é o melhor. Tem algum tutorial para construir também? Não. Isso não. Não, porque então por isso que tudo. É tão. Não, por isso que é tão bom. Porque. Né? Tá, deixa para quem sabe, quem estudou, né? É. Então a gente, eu não fiz parte, mas a rede fez, ativa, uhum. E conseguimos normatizar, então, adobe e taipa de pilão. O pau a pique acho que está em andamento. Está em andamento. É, essa norma. Então, enquanto a relação à prefeitura, não tem problema, né? Então, quando eu cheguei aqui, vocês estavam falando do fechamento aí, né, com essas, como que chama? Essas ripinhas, né? É. Porque eu só tinha visto com bambu até agora, né? Sim. Com um pau roliço e com bambu. E por que vocês fizeram essa escolha aqui na cidade? Olha, a gente pode mostrar. Vamos talvez lá. Aqui.
que é um power pick um pouco diferente esse que a gente está fazendo. É, nós não somos os primeiros a fazerem isso, mas é a primeira vez que a gente faz assim. Fazendo. Que é um power pick estrutural. Então a gente tem esses caibros super fortes, são de hiperobras de demolição. Vem aqui, encontra com mais dois caibros aqui. Então, o que acontece? O telhado, essa aqui é a viga do telhado, está descarregando em todos esses caibros aqui, em todos esses caibros. Então, toda a carga tá uniformemente distribuída, né, dentro da parede. Então, normalmente, o que seria? Aqui teria um pilar, no canto da outra parede teria um outro pilar e assim por diante. Né? A gente eliminou esses pilares. Tá. Né? Tem alguma vantagem isso ou não? Olha, tem um pouco de estética e sempre é complicado aquele encontro da terra com a madeira. Uhum. Sempre dá aquela frestinha, não tem problema estrutural isso, né? Mas fica aquela fresta. Fica, né? Aquela frestinha, tem gente que se incomoda com aquilo, né? É. Principalmente. Esteticamente incomoda, né? É. Acha rústico demais, né? Acha rústico demais, né? Numa casa, num condomínio, até não precisa nem ser em condomínio, né? É, legal. Agora ali, você quer falar? É, então, e aí em relação. E também, estando dentro da cidade, não tem o vizinho aqui, não tem bambu, né? Não tem nem bambu aqui no terreno. Sim, trazer bambu para cá ia ficar mais complicado, né? É, teria que cortar em algum lugar, trazer para cá. Então, isso aqui, nós compramos aqui esses caibros de demolição, o cara entrega aqui na obra. E as horizontais são sobras de madeireira. Ripa que ficou fora de padrão, ou um corte de uma madeira que sobrou um pedaço. Então você vê que não são nem uniformes, tem umas mais grossas, mais finas, umas mais largas, essa daqui, ó, já bem mais fininha. Foi o que tinha, que a gente conseguiu. Eu acho que o empreiteiro aqui até conseguiu de graça isso. Foi de graça. Foi de graça. Foi. Legal. E elas são fixadas com um grampeador. Pois é, aqui, nem aparece aqui, ó. Nossa. Esse é o pininho. Nossa, aqui. Nossa, fica uma coisinha de nada. Com um compressor, entra com uma pressão enorme, porque isso aqui é um caibro de peroba, uma madeira dura, né? Ele vem paf, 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 paf. Num instantinho ele... Pregou tudo aí. Pregou tudo. E é interessante, né? Porque se fosse com bambu, não daria pra fazer isso. Eu acho que dá. Acho que é tão fino o grampinho que eu acho que daria. Mas eu acho que ia gastar mais tempo, né? Não? Porque é irregular o bambu também, não sei lá. Não experimentou, né? É uma ideia, viu? Tentar com esse grampeador. E aí você fez o alternado, né? O lado de cá, o lado de lá. O lado de cá, o lado de lá. Isso é importante, né? Porque quem está barrigando desse lado aqui, a terra entra toda no vão. Quem está barrigando do outro lado, entra no a terra outro toda vão. No outro vão. Né? O Piva, eu acho que nunca é demais falar assim, as vantagens de construir com terra, né? Eu gostaria que vocês falassem um pouquinho sobre isso, né? Porque a pessoa tem muito preconceito, né, ainda em relação à coisa do barbeiro, à segurança, à coisa da umidade. E quais são as vantagens? São todas as vantagens. Pois é, mas fala aí, porque o povo que desconhece... Uma primeira coisa, a durabilidade disso. Até a pessoa lhe perguntou também, né? Uma pergunta que todo mundo que cabe, faz. Né? Que cabe, né? Porque terra cabe, parece que desfaz, né? E a gente sempre dá o mesmo exemplo. Ouro Preto tem 400 anos lá e é inteirinha de taipa de pilão no térreo ou adobe e pau a pique em cima, né? Então, durabilidade depende, é claro, dos cuidados que o material exige. Como qualquer outro material, tijolo, bloco, cada um tem seus cuidados, né? Mantendo esses cuidados, a questão de durabilidade é como qualquer outro material, ou até mais. As construções mais antigas do planeta são de terra, né? Que a gente tem registro. Salubridade. Uma casa de terra é mais saudável do que uma de alvenaria, porque ela troca a umidade com o ambiente. Num ambiente muito úmido, ela absorve aquela umidade. No seco, ela solta aquilo. Então, o ambiente interno
fica sempre estabilizado. Com isso não tem fungo, não dá fungo dentro da casa, é mau cheiro, né? E a gente sempre faz o acabamento, acaba caindo com caiação, né, de cal, uhum. que é hidrófugo, xilófugo, todos, né, contra bichos e o que mais? Isolamento termoacústico, né? Isolamento termoacústico. Vocês vão ver a diferença aqui, a hora que barrear as três paredes aqui. Pode ter 10 pessoas falando alto aqui que não vai ter reverberação, não dá eco. Né? Não dá eco. É. A qualidade do som, isso é só estando. Isso, não adianta eu falar isso. A pessoa tem que entrar no ambiente. É nítido isso. É gritante. E no, numa cidade que tem mais barulho, isso é importante. Muito, né, importante. Então, eu acho que foi algum construtor, bioconstrutor, que me falou, e eu fiquei surpreso uns 20 anos atrás, que o concreto armado ele tem prazo de validade. Por isso que se implode alguns prédios. Isso procede? Você sabe sobre isso? Olha, não sei. Porque o ferro deterioraria, o cimento também? Não, eu acho que também bem executado, o ferro não tem por que deteriorar, porque ele não tem oxigênio lá dentro. Tá, se não tiver uma oxigênio buraquinho, e água, não vai, né? Você não sabe sobre isso? Não, a gente hoje, né, a gente estava até falando agora há pouco, o concreto no Brasil tem 70 anos, 80 anos. Não deu tempo ainda para ter as patologias. Já começam a ter patologias, o concreto. Uhum. Como todos os outros materiais, né, tem patologias. Não tem, tem construções, como eu falei, tem construção de terra de 3 mil anos. Né? Não tem concreto de 3 mil anos ainda para a gente ver. Para fazer uma comparação. Para a gente comparar um com o outro. Né? Tá. Eu acho que todo material tem que ter seus cuidados, uhum. né, de execução. Legal. Bom, o que a gente ia falar agora? Então, aquela coisa da fresta, né, da junção da madeira com a terra. Você já mostrou em outra oportunidade que você envolve com uma juta, né? Porque aí o pano você cobriria com terra e diminuiria ou mitigaria esse problema, né? Aqui a gente viu você fazendo isso com uma tela. Você quer explicar o que você fez ali? Não. Tá. Ali a gente colocou... Ah, tá aqui. São essas vigas aqui. Como a parede é mais alta, essa aqui é uma viga mais larga do que a estrutura de pau-a-pique, aqui do caibro, né? Isso aí é para, vamos explicar, para não ficar bambo assim, é isso ou não? Isso, é para dar mais rigidez aqui, porque isso está apoiado no caibro lá em cima, que é uma parede alta, né? Então a camada de barro que vai estar aqui vai ser bem mais fina. Em cima dessa viga Em cima de 12, dessa viga aqui, né? E essa madeira não absorve, não gruda. Não gruda o barro. Não gruda o barro, não faz isso ali, não cola mesmo, né? Então é uma camada muito fininha. Se fosse uma camada dessa grossura, tudo daqui, essa própria sobreposição seria suficiente para segurar a terra. Né? Ela mesma. Mas como ela é muito fininha, a gente barriou tudo, inclusive aqui, aí colocamos aquela tela, né, que é o que tinha à mão aqui agora, aquela tela de nylon até, batendo bem para puxar a umidade que está no barro, para sair para o lado de cá. Então, o pau-a-pique, depois de barreado, como ele é com bastante água, ele vai perder essa água e vai trincar. É normal. A gente vê aquela, o barbeiro e tudo. O barbeiro dá porque dá nas trincas. Esse pau-a-pique, depois de acabado, vai ficar sem trinca nenhuma, fica lisinho. Vai, né, ficar igual uma parede convencional. Convencional. Né? Então, isso aqui vai trincar. E se não tivesse aquela telinha, muito provavelmente até cai esse pedacinho de barro que está aqui, pode até cair. Sim. Né? Então aquela tela vai evitar isso. Né? Uhum. Que depois dessa tela, do baiado, a hora que secar, trincar tudo, a gente vem com um acabamento, é um revestimento, feito de cal, areia e terra. Uhum. Né? Como um revestimento convencional também. Vai pegar a colher, vai chapar a massa aqui, vai vir com a desempenadeira, com o sarrafo, né, para deixar ela lisinha, desempenadeira, e fica igual uma parede comum, né? Legal. Eu vi assim, quando eu cheguei, o pessoal estava amassando barro ali embaixo, né? E você, parece que está usando, a primeira vez que você está usando esse capim, isso, né, o feno. Uma fibra, né? Uma fibra vegetal, fibra, né? É.
E para que serve essa fibra digital, Pira? Ela fica uma trama, como ela fica uma trama dentro do barro. O barro é uma massa, né? Você pega e a gente colocando a fibra, isso aí fica segura mais, né? Segura mais. Então, a hora que trincar tudo, não vai cair aqueles pedacinhos, né? Tem horas, tem situações em que chega até a cair um pedaço daquele barro. Cai um pedação às vezes. Que não tem problema, a gente volta a colocar e tapa de novo, não é o problema. Trincar vai trincar de qualquer jeito, porque vai secar, né? Até espera-se que trinque para poder o revestimento segurar ali naquelas trincas, mas ajuda. E aqui essa terra foi uma terra que veio de uma cava de estacionamento para um prédio. Uhum. Né? Então nós compramos essa terra, nós estamos aqui. É caro? Foi R$250 um caminhão de 8 metros cúbicos. Nossa, bem barato, né? Bem barato, né? E a hora que eu vi a terra, ela estava bem liguenta, né? Bastante liga. Eu achei que ia estar um pouco difícil de trabalhar ela, para pisar e tudo. Então colocando a palha ajuda isso também. Ah, é? Ajuda. Ah. É tão bonito o pau-a-pique, que ela é uma construção que é bonita em todas as etapas. Pois é, isso, né? Que eu estava olhando. Olha que trama linda essa aqui. Depois o barreado, ó, a gente vê aquelas marcas da mão, né? E depois o acabamento dela. Nunca fica exatamente certinho, lisinho, que é o que a gente gosta também, que não seja. Mostra uma coisa mais orgânica, né? Não precisa ficar ondulado, mal feito. Não, ele fica retinho, mas sempre tem uma lembrança de que ele é mais natural, né? A gente nunca usa, por exemplo, um gesso, aquele, né, revestimento de gesso com desempenado, né? Que aí fica parecendo um espelho aquele negócio. Tá. E gesso é um material horroroso de ponto de vista ambiental. Ele não tem o que fazer com aquilo, não recicla, ele em contato com a água, com um descarte, ele dá um ácido. Eu achei que aquilo lá fosse igual cal, quando eu ia para o solo até melhorava o solo. Não é? Até em caçamba, eles não aceitam. Específico para gesso. Para gesso. Então eles falam de drywall com parede de gesso acartonado, é poluição. Sobra aquele monte de retalho, que é uma poluição danada aqui. Olha só, não sabia isso, né? Ô Pio, você fez teste nessa terra que você falou que era do subsolo ali? Você foi escolher alguma? A gente já sabe, né? Você tem as manhas. Já viu que era argilosa, uma terra argilosa. A terra, normalmente no Brasil em geral, ela tem, salvo exceções, né? Claro. A composição dela é boa para construção com terra, que é mais ou menos 70% de areia e 30% de argila. Uhum. Ah, é muito? Não, mas se fizer um teste por aí, você vai ver que a gente não fez teste aqui, mas se não tem 70% de areia, tem 60%, 55%, tá sei bem lá. Aproximado, tá aproximado. Está aproximado. Uhum. Então a gente colocou a palha até para facilitar um pouco a parte de grudar ela na trama, né? Então, eu vejo que algumas paredes são com tijolo, né? Que nessa que está aqui atrás. Por que que você não fez de pau-a-pique? Me explica aí qual foi o motivo. Aqui atrás, as duas paredes aqui de tijolo, de demolição, assentado sem cimento também, assentado com a massa de cal, areia e terra, né? Que vai ficar aparente essas paredes. Ah, isso vai ficar aparente? Vai ficar aparente. Aqui tem um banheiro. Atrás das duas paredes. Tem tijolo é parede. Uhum. Né? Bom, aqui não. Essa central não, essa é. Essa central tava não. Olhando para ela e pensando. Mas já vai mas servir. Mas aí foi uma escolha arquitetônica, estética. Mas assim, simplifica o desenho. A parede central aqui inteira na mesma técnica. Né? Tem a coisa também de brincar com os elementos, né? Com os materiais, né? Eu não sei, assim... A espinha dorsal, né? Que é a parede que está segurando os dois telhados, né? Pois desse lado e do outro telhado. Já facilita isso também, né? Daria para fazer com a estrutura de madeira sem problema, mas a gente optou, já que ia ter o banheiro aqui, a gente prefere, por enquanto, fazer com tijolo. Tá. E ajuda na estrutura geral também. Sim. Então a gente tem um bloquinho de tijolo aqui e um bloquinho ali. Então em dois cantos da casa, isso dá uma estabilidade melhor. Maior, né? Então, o Piva, e as fundações? Nesse caso aqui, dessa casa, você falou que era turfa, então tinha que fazer uma fundação especial, né? Isso. Mas vamos dizer que o solo fosse um solo estabilizado,
Você faz isso aí também? Como é que é? Que tipo de fundação que você usa quando você faz casa de terra? É, idealmente, quer dizer, se o terreno permite, a resistência do terreno é boa, se não tem umidade muito próxima e tudo, a gente faz com pedra, como era antigamente, né? Faz uma vala, sei lá, de 40 por 40, 40 por 40 por 40 de altura e põe pedras. Encaixadas. Encaixadas. Não com cimento. Não com cimento. Até para a água poder vazar. É, para não ter a capilaridade, né? Ah, tá. A água não subir, né? É. Que era como se fazia antigamente, né? Uhum. E lógico, a hora que ela aflora, aí sim, ela continua encaixada, mas a gente fecha as frestas assim com cimento, né? Até para não entrar bicho, essas coisas. Tá. Bota algum impermeabilizante em cima? Não. Não, não precisa. Não precisa. E sai um pouco do solo, né? Sai. Ah, então. É aquela máxima, né, da construção com terra. Tem que ter chapéu e bota. Chapéu e bota. Chapéu é o beiral do telhado, né? Por isso que todas as nossas casas têm telhado. Não tem aquela coisa de caixote de sem beiral, né? É. E tira do chão. Uhum. O máximo possível não, mas dentro de um razoável, né? 20, 30 centímetros sai do chão. Nesse caso aqui, como o terreno era muito úmido, lençol freático a 60, 70 centímetros do solo, né, da superfície, ainda tiramos a casa todinha do chão. Então a laje está 70 a 50 centímetros fora do chão, né? Uau. É. Então, e lá embaixo vocês fizeram uma parede de taipa de pilão, né? É. É uma parede que tem quantos metros ali, mais ou menos? Tem 10 metros de comprimento. 10 metros de comprimento, por tá. Por 2,5 de altura, né? Eu não reparei, não tenho memória, porque estava coberto com plástico. Ela está separando o quê do quê? Uma das pontas tem um banheiro, né? Tem um banheiro, o lavabo. E a outra separa da área externa, não? Da área externa. Uhum. E ela é estrutural. Essa taipa está segurando parte desse peso que nós estamos aqui no segundo andar. É, está segurando. Está apoiado nessa taipa. Uhum. Né? É exatamente naquela parede, não? Aqui, naquela... É a parede externa. A parede externa. Ah, tá. A parede externa ali. É. Legal. É. Então, em cima dessa taipa... Veio uma viga de concreto para receber essa laje de concreto aqui, né? Desse lado de cá é só a viga e os pilares, né? Ah, tá. Então aqui tem mais pilares do que o do lado de lá. Tá. A gente... É porque lá de lá tem a parede. Tem, né? A parede de taipa, né? Que é estrutural. Né? Então, você quer falar dessa... Porque não foi vocês que vocês contrataram uma empresa para fazer isso aí. Isso, é. Hoje é bem bacana, está cada vez mais... difundido essa taipa de pilão, principalmente, né? Então abriu espaço, mercado, até para algumas empresas fazerem isso profissionalmente. Então aqui foi a artesania, depois eu acho que tem os créditos, a gente dá o crédito. A gente bota lá embaixo. Isso, na quem executou essa parede foi a artesania. Uhum. Né? Então eles vieram e em uma semana fizeram isso daí. A terra por conta deles, tudo por conta deles, né? As formas, que o pulo do gato da taipa são as formas, é o mais difícil de acertar, o mais trabalhoso tudo. Então como eles já fazem isso, sai dessa obra, já vai para outra e tudo, já bolaram um esquema de formas, de tudo, reaproveitado, né? E de fácil montagem, né? E dá para fazer curvo também? Com dá para fazer curvo. Dá. A artesania tem paredes curvas paredes também. Paredes curvas, né? Essa parede de baixo tem um desvio, assim, né? Então, eu estava lembrando, não é, mas... Não é uma curva. Não é uma curva, né? Então, e o material que vai dentro dessas formas, né? Basicamente é o quê? É terra e, nesse caso, estabilizado com 9% de cimento. Pode estabilizar ou com cal ou com cimento, né? Eles preferem o cimento. O cimento, tá. Mas não chega nem a alterar a cor da terra, né? Porque é muito pouquinho. E a diferença do cal e cimento, por que que eles, será que... Você chegou a perguntar para eles por que que eles preferem o cimento? Seca mais rápido? Seca mais rápido, né? Eu já fiz outras taipas lá do Altair e tudo, foi com cal. Com cal, funciona, né? E não chega a interferir na propriedade da terra? Não. O cal se dá bem com a terra. Uhum. Ela... Não, mas o cimento, eu estou perguntando.
Qual era a pergunta? Não, porque assim, o cal, ele, eu sei que ele não vai interferir, mas o cimento, esse, você falou 9% de cimento, ele não vai interferir na, na respiração da terra? Não, não chega, nada. Não chega a atrapalhar, não. Então, o, vai ficar com esse acabamento? Vai botar um verniz em cima? Na taipa? É, na taipa, eles mesmos, quando acabaram, borrifaram em uma solução de uma parte de cola branca para 8 ou 9 partes de água. Isso borrifado. Só isso. Mas isso é um acabamento suficiente para uma residência? Isso, é. Como ela está interna, do parte de dentro dela está interna, do lado de fora tem o beiral e tudo, é suficiente. É suficiente. É suficiente. Essa é a vocação da taipa, de todo material tem sua vocação, né? É ela trabalhar protegida. Hoje em dia faz-se paredes de taipa até o ar livre. Né? Põe só uma coberturinha em cima para não ter o impacto da chuva, né? Mas aí é preciso botar um pouco mais de cimento, aí tem impermeabilizantes que eles incorporam na massa, ou seja, acaba, a meu ver, descaracteriza. Quer dizer, aquele lugar não seria de uma taipa. Tá. Aquilo lá faz uma parede de tijolo, de alguma coisa, né? É, a taipa eu acho que o que tem de bonito é aquelas camadas, você pode fazer com cores diferentes, pode, né? Pode fazer uns desenhos bonitos. Né? Mesmo fazendo com a mesma terra, aliás, a terra da taipa foi do mesmo lugar que dessa aqui do pau. Tem diferença. Então, de uma camada para outra já dá uma diferença. É, ficou ali mostrando as camadas, né? É. E como é que você optou de fazer a hidráulica e a elétrica aqui nessa casa? Parece que você me comentou alguma coisa diferente. É, né? aqui o power peak é legal por causa disso. Isso aqui é um conduíte de elétrica, ele fica embutido aqui. Uhum. Ele já sai ali, já vai ter a tomada. A tomada, né? Ali. E você pode colocar uma tomada, aquela caixinha comum do jeito que é normal, não tem nenhuma preocupação especial, não, né? É convencional. Tá, e a hidráulica vai ser na parte que tem tijolo, isso? Vai vir, a caixa d'água está mais alta, é claro, né? Vai vir pelo forro e vai entrar nos dois banheiros aqui de cima. Uhum. Né? E para a cozinha tudo, vai ter um cantinho atrás de uma porta ali que vão descer os canos, vai subir o cano, a água da rua, e vai descer a distribuição lá para baixo. Isso a gente chama de um shaft, isso, né? Ah. Um local que pode subir elétrica, hidráulica, tudo isso, né? É bem, bem comum isso em prédios, facilita muito manutenção, até a execução, né? Então, lembrando sempre que no power peak você tem que pensar antes, né, nessa coisa da elétrica, porque você arrebentar o power peak para embutir isso aí é meio... Fica ruim. Fica bem ruim, né? É. Aí é melhor você fazer externo, com conduíte externo, isso, se você esqueceu, né? Se esqueceu. Isso também é uma vantagem legal do power peak, que depois não tem aquela quebradeira, vai fazer aquela parede de bloco. É verdade, aquele saco, parece que está tudo pronto. Depois rasga tudo de novo, né? É isso aí. Então, será que tem... as áreas que chama molhada, né? Uhum. Cozinha e banheiro. Sim. Como é que vocês decidiram fazer? Vai estar toda com tijolo, né? A base vai ser tijolo? Esse banheiro aqui, então, é todo tijolo. Vamos supor que a gente tem o chuveiro num canto, o vaso no meio e a pia mais para cá. Então, onde tem a pia e o vaso, a gente azuleja até 1,20 m de altura. Dentro do box, a gente azuleja até a altura do box, né? Nos três lados do box. E na parede oposta, ali onde não tem nenhuma peça, é só o rodapé. E ali fica o tijolo. Geralmente a gente gosta Vai ficar o tijolo. Fica o tijolo. E geralmente a gente gosta de pintar de cal também, que daí fica branquinho. Mais claro, né? O banheiro. Mais claro, né? E o cal também ajuda. Antisséptico, de repente. Antisséptico, né? Né? E com isso a gente economizou azulejo. Não é pelo custo do azulejo, custo para o cliente, custo para o planeta. Para a natureza. Um monte de energia que é gasto para fazer
queimar o azulejo, a massa para assentar o azulejo, tudo isso são coisas que acabam poluindo, né? É, então com o seu trabalho, né? Ô Pedro, eu não sei porque você fica escondido. Você também não faz parte? O projeto é dos dois. Fica mais pertinho. Pelos dois aqui. Então, vocês vendem um conceito, né? Eu acho bacana isso aí, né? E assim, e quando a pessoa não quer? E daí? Ou ela já vem procurar vocês porque sabe que você já faz diferente? É, não necessariamente procura com uma técnica na cabeça, né? Ah, quero fazer de terra, de pau a pique ou de taipa, mas sempre com uma intenção de ter um melhor impacto. Ah. Aí a gente apresenta as opções, né? Legal. Ia falar alguma coisa? É, assim, às vezes a pessoa chega já, eu quero fazer com tal técnica. E a gente orienta, nesse caso, nesse local, para esse projeto, talvez fique melhor um adobe, um pau a pique, um taipa. Sugere, né? Sugere. E custo, né? É uma coisa que o pessoal fala, eu sei que varia muito, né? E comparativamente, dá para falar que é mais barato, mais caro, equivalente? Eu acho que equivalente. A palavra... A definição equivalente por um resultado muito melhor, do nosso ponto de vista, Tá certo. Saudável e para o planeta e para tudo isso, né? Tá certo, você vai despender o mesmo dinheiro para ter um produto de maior qualidade, né? Legal. É porque às vezes o pessoal fala assim, uma parede de bloco é muito mais rápido de fazer. Realmente, assentar um bloco pronto é mais rápido. Mas e o você tempo? Fica doente mais rápido também. Fica doente mais rápido. Não, mas e o tempo que gastou para fazer o bloco? Uma fábrica de cimento para fazer o cimento, uma pedreira para quebrar a pedra, moer tudo aquilo, virar areia que vem não sei de onde, fazer o bloco, deixar curar. Esse bloco foi feito longe daqui, tem que botar num caminhão, vem para cá, tudo. Quer dizer, tudo isso conta. Tem que ser levado em conta. O que, que é mais rápido? Então vamos começar o cronômetro aqui, né? Tá. E começar pro lá atrás. Quebrar, né? A pedra. É isso. E aqui a terra, bom, saiu daqui a 2 quilômetros daqui, essa terra saiu daqui, que não é nada, né? Não teve nenhum processamento. Quer dizer, cavou ali, pôs no caminhão, descarregou aqui, pusemos água, palha e está na parede. Legal. Né? Agora que me ocorreu perguntar, vocês fizeram essas... É uns caibrão, né? Roliço, chama de caibrão? É um caibro. Por que vocês fizeram roliço? Por que vocês não fizeram com, sei lá... Pelo vão. Aqui a gente tem 4 metros, né, de vão? 4 metros. 4 metros de vão. Para fazer esses caibros, de madeira serrada, ia ter que ser um caibro bem, bem grande. Ia ser uma viga já, né? Uma viga de pé. Ou ia ter que ter uma terça aqui no meio, né? Descarregando aqui na outra parede, e essa terça sempre ia aparecer. Uhum. Então, para ter um efeito mais limpo, certo. A gente. E rapidez de execução também, né? Sim. Com esses caibros. Porque o caibro roliço ele vence um vão maior. Tá. Então, isso aqui tem 13, mais ou menos, de diâmetro, né? nesse ponto aqui, né? Uma viga de 13 não vence esse vão, né? Uhum. Então. Trabalhar com esses materiais mais naturais, a gente tem que ter essas opções também, né? Já tem... então vamos fazer um vão de 10 metros. Ou você põe outros pilares no meio, tesouras, outras coisas, ou, né? Engrossa a madeira. Ou faz um vão menor. Tá. Escuta, e vocês vão forrar com o que é isso aí? Com madeira. Forro de madeira. Forro de madeira, aquele comum que tem no mercado, né? Provavelmente um pinos tratados. Uhum. Que é madeira de reflorestamento. Né? Tá. Eu não via. A telha é aquela telha. Telha. De barro. Portuguesa. Tá. Você tem preferência por alguma? Porque tem a portuguesa e tem a. Tem romana. Francesa. É. Fizemos já umas 4 obras em seguida com a francesa. Esteticamente eu gosto da francesa, né? Tem mais história, né? Essas condições mais antigas são com a telha francesa, o encaixe dela é legal. Mas daí depende do gosto. Depende de questão de gosto. Você não vê assim vantagens e desvantagens? Vantagem de uma para outra, não. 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 Legal.
Gente, então eu acho que vocês podem falar onde que vocês podem ser encontrados. A gente coloca também na descrição do vídeo. Vocês querem ser encontrados? É, isso é uma pergunta. Temos, né? Tem o site www.ricardopivaarquitetura.com.br e o Instagram, que é r_pivaarquitetura. Legal. Beleza, então obrigado. Obrigado a você. Por mais obrigado. Essa conversa. O Felipe, o dono da obra, falou que está aberto para a gente voltar aqui outras vezes, registrar quando estiver pronto. Ah, legal. Isso é muito legal, porque algumas vezes não dá certo, né? Mas parece que o Felipe foi bem aberto. Legal. Olha, obrigado por ter me chamado, então, gente. Valeu, valeu. Valeu. Ô, Felipe, eu queria que você falasse seu nome completo. É Felipe Brito Mapa. Felipe, você nasceu onde? Nasci em São Paulo, na capital. São Paulo, capital. Então, você está construindo a sua casa em São José dos Campos, aqui no interior do estado de São Paulo. Uma parte dessa casa você está construindo com terra. Sim. Eu gostaria de saber um pouco como é que foi essa escolha que você fez de não fazer tudo no convencional, no pedra, cimento e areia. De não fazer tudo, né? É isso, porque é uma parte só, né? É, só uma parte, é exato. Na verdade, assim, de fazer com a terra, a gente caiu assim de paraquedas mesmo com o Piva, que tem um amigo em comum da minha esposa, né? Uhum. E a gente gostou da construção que ele faz, né? E aí a gente inicialmente queria fazer uma casa toda de terra, mas teria que ser térrea, né? E aí a gente achou pelo terreno ser pequeno, né? A gente está num condomínio aqui, o terreno não é tão grande, tem 360 metros. A gente achou que ia ocupar muito espaço do terreno e ia ficar sem terreno. A gente decidiu fazer um sobrado. E ao partir com um sobrado, teria que ter lajes de concreto, enfim. Aí decidiu fazer parte mista, né? Vamos dizer assim, né? Parte com concreto e parte com a terra, né? Então, o arquiteto deve ter falado alguma coisa para você sobre a terra, né? O que foi que te sensibilizou para estar de acordo, para se sentir seguro, né? É, assim, a gente, tanto eu quanto a minha esposa, a gente gostamos, né, da técnica pelo fato de ser algo sustentável, né? Que não tem muitas, não traz de muitas coisas junto, por exemplo, para você trazer o concreto, você precisa da mineração tal, e por trás, e a terra não, a terra tá aqui logo, né, no, debaixo dos nossos pés, né, então assim, a gente gostou muito dessa questão, né, mas assim, no primeiro momento a gente ficou meio assim, receoso, vamos construir com terra, que a gente não tinha mesmo a intenção de construir com terra, não foi assim, vamos Piva, constrói pra gente, ele falou, não, a gente vai construir de pau a pique. E aí a gente começou a ler e tal, viu que, né, tem muitos lugares que se constrói com terra, tipo, é uma coisa meio perdida, né, que também tem aquela questão de que a terra remete ao pau-pique, que remete àquela construção de pobreza e tal, né, e aí a gente começou a ler que não é bem assim, né, e você pode se construir algo com terra que seja, vamos dizer, sofisticado, né, ou durável, né? Durável, e enfim. Acatou a ideia. É, a gente começou a pesquisar, ler e tal, e gostou da ideia, né? Uhum. E estamos aqui, construindo com a terra. Legal. Então, você como geólogo, né, como é que alguma coisa acontece dentro de você, né, porque você sabe como que são os solos, né? Uhum. Você conhece solos, né? Sim. E aí você viu sendo feita a taipa de pilão, né? Sim. Pode parar. Então, eu estava te perguntando, você como geólogo, assim, você sentiu firmeza nesse tipo de construção depois que você viu? Como é que é? Sim, sim, com certeza. Senti firmeza, sim. E até, assim, não tinha pensado que eu, por trabalhar nessa área das ciências da terra, né, ia tá hoje construindo com terra, né? E isso é uma coisa bem bacana, né, até, né? E tem a questão também de você estar conectado, né? Por exemplo, a terra te conecta com, né? Você tem a questão de não estar isolado, tal, né? Então, assim, a gente, quando veio morar aqui em São José, eu e minha esposa, a gente falou assim, não, a gente precisa de uma conexão com o solo, tal. A gente estava morando em apartamento
e sentia essa necessidade de pisar na terra e tal. Então, assim, hoje a gente... Já tem um pouquinho aí, através do tipo de construção, né? Exato. E aí a gente gostou bastante dessa coisa de também estar não só no solo, né? Estar nas paredes também, né? Uhum. Ou seja, você vai estar conectado com a terra dentro de casa, né? Também, né? Isso a gente gostou bastante, né? Legal. Então, um dos motivos que eu gosto muito da construção com terra é por causa do isolamento térmico e acústico, né? Uhum. Você levou em conta isso, certamente? Sim, com certeza. É, a gente não tinha esse conhecimento antes, né? Mas depois, com assessoria do Piva e lendo e pesquisando sobre o assunto, a gente vê que você tem essa... o ambiente... ele não é totalmente isolado, né? Por exemplo, você não vai precisar... Aqui em São José é mais quente, né, do que em São Paulo. Um pouquinho. Então, assim, a gente não vai precisar, por exemplo, usar um ar-condicionado que a gente não gosta, por exemplo. Então, isso é bacana, né? Tipo, você tá num ambiente mais fresco enquanto lá tá calor, ou você também tá num ambiente que tá fresco enquanto lá fora tá geladinho, por exemplo. Legal. Isso a gente gostou bastante também dessa... de ter optado por isso, né? Mas tudo isso a gente foi também... não veio pronto, né? A gente foi descobrindo... enquanto, e tá descobrindo né, enquanto tá construindo, né? Isso também é legal, né? Legal. Então, se você permitir, quando a obra estiver pronta, eu gostaria claro. De vir aqui mostrar. Agradeço, claro, porque eu sempre mostro a obra no MEI. Muitas vezes eu não consigo voltar. Tomara que eu volte aqui para mostrar vocês aqui. Se legal. Você quiser dar um depoimento também, vocês morando, seria com certeza, muito bacana. Com certeza. Obrigado, então, Felipe. Obrigado, valeu. Também.